Se você gosta de desenho, mas não sabe como estar, usa método fanart pra aprender a desenhar. Esse curso é muito bom, eu recomendo pra você. Pra você fazer alguma coisa, tudo tem a primeira vez. Veja só, mas quem diria 20% de desconto. Preste atenção nos traços, se desenho está no ponto. Olhe essa linda mão em cima do computador. Não importa o lugar que está, o desenho vai ser arrasador. Se tem medo de aprender porque não tem capacidade, mas olha só que bom, é pra todas as idades. Eu confio em você, então preste muita atenção. Na descrição. Então você acha que pode me escutar só no YouTube? Sabia que as minhas músicas estão no Spotify e nas outras plataformas digitais? Link na descrição, junto das minhas redes sociais. Sou o primeiro humano com sangue nas mãos. Por causa de um ciúme bobo, assassinei o meu irmão. E no meu braço carrego a marca pela eternidade. O meu castigo foi ter ganho a imortalidade. Sou o primeiro humano com sangue nas mãos. Por causa de um ciúme bobo, assassinei o meu irmão. E no meu braço carrego a marca pela eternidade. Caim, eu sou a imortalidade. Sendo o primeiro humano com sangue nas mãos. A troca de mim por Abel não tinha mais condição. Nasci primeiro filho de Eva e Adão. E vou deixar tudo normal matando meu próprio irmão. Por milênios vagando em um mundo totalmente só. Se eu pudesse voltar no tempo, faria algo melhor. E todo dia com resquício, lembrando do meu pecado. Não posso me apaixonar, isso me deixa perturbado. Mas não vai ficar assim, vou dar um jeito de morrer. Nem que eu tenha que passar por cima, quem se intrometer. No presente encontro minha passagem pro inferno. Ser morto pelas suas mãos é o que eu mais quero. Então descubro que a marca some com amor sincero. Detetive vai se apaixonar pelo irmão mais velho. Magoando seus sentimentos, descobrindo quem eu sou. Sua namorada vai ser morta pelo pecador. Sou o primeiro humano com sangue nas mãos. Por causa de um ciúme bobo, assassinei o meu irmão. E no meu braço carrego a marca pela eternidade. O meu castigo foi ter ganho a imortalidade. Sou o primeiro humano com sangue nas mãos. Por causa de um ciúme bobo, assassinei o meu irmão. E no meu braço carrego a marca pela eternidade. O meu castigo foi ter ganho a imortalidade. Você viu que realmente sou, não pode fazer nada. Se fez sentir, espere minha próxima jogada. Pois um bom jogador sempre tem uma carta na manga. Foi o que aprendi por passar tanto tempo nas sombras. E um objetivo, um sonho a realizar. Por um fim na maldição, só morte vai me libertar. Não me importo com as consequências e nem quem eu vou pisar. Se tiver que matar, matarei pra onde quero chegar. E depois de muito tempo, finalmente eu consegui. Consegui me desfazer da marca de Caim. Enquanto perdi, finalmente eu percebi. Lucifer, mudei de ideia, que era a marca que me fez cair. Plano, fui atrás do seu irmão, mas tudo deu errado. E é esse sentimento, eu tô desesperado. E no final de tudo, só sobrou eu e você. Antes de morrer no inferno, a gente se vê. Eu sou o primeiro humano.